Muito bem, então acabamos de ver strlen como um exemplo de uma função que vem na biblioteca de strings. Vamos começar a ver mais dessas funções de biblioteca. Então, não estamos confiando apenas nas construções que vimos na semana passada. Vou passar para o VS Code. Vou criar um arquivo chamado, digamos, string.h. Para aplicar essa lição aprendida, da seguinte forma. Vou incluir cs50.h, stdio.h e esta coisa nova, string.h. Vou fazer o int main void habitual aqui. Então, neste programa, suponha que, por uma questão de discussão, que eu não sabia sobre o %s para o printf, ou talvez no início não houvesse o código de formato %s. E assim, não havia uma maneira fácil de imprimir strings. Bem, pelo menos se soubermos que as strings são apenas arrays de caracteres, poderemos usar %c como uma solução alternativa, uma solução para esse problema, meio que inventando. Então vou pedir uma string s, usando getString aqui, e vou pedir ao usuário alguma entrada. Então vou imprimir, digamos, output. E tudo o que eu quero fazer é imprimir de volta o que o usuário digitou. Agora, a maneira mais simples de fazer isso, claro, será como na semana passada. Imprimir %s e conectar o s, e pronto. Mas, novamente, por uma questão de discussão, eu esqueci ou alguém não implementou o %s. Então, de que forma poderíamos fazer isso? Bem, em pseudocódigo ou em inglês, qual é a essência de como poderíamos resolver esse problema, imprimindo as strings s na tela sem usar o %s? Como podemos resolver isso? Só em inglês de alto nível. Como seria o seu pseudocódigo? Sim? Ok, então basta imprimir cada letra, e talvez mais precisamente, algum tipo de loop. Tipo, vamos iterar sobre todos os caracteres em s e imprimir um de cada vez? Então, como posso fazer isso? Bem, para um int i, get 0 é meio que o ponto de partida para a maioria dos loops. I é menos que, quanto tempo eu tenho que iterar? Bem, vai depender do que eu digitar, mas é por isso que temos o strlen agora. Portanto, itere até o comprimento de s e, em seguida, incremente i mais em cada iteração. Então vamos apenas imprimir %c sem uma nova linha, porque eu quero tudo na mesma linha, seja qual for o caractere no s colchete i. Então no final eu me darei essa nova linha, apenas para mover o cursor para a próxima linha, para que o cifrão não esteja em um lugar estranho. Tudo bem, então vamos ver se eu não estraguei nenhum dos códigos. Make string, enter, até agora está bom. String, e vou digitar algo como hi, enter, e vejo saída de hi também. Vou fazê-lo mais uma vez com by, enter. Isso também funciona. Observe que eu deliberadamente e rapidamente me dei dois espaços aqui e um espaço aqui só porque eu, literalmente, queria que essas coisas se alinhassem corretamente. E a entrada é mais curta do que a saída. Mas isso foi apenas um detalhe de formatação deliberado. Portanto, esse código está correto. E o que é uma afirmação que já fiz antes, mas não está bem desenhada? Ele é bem projetado em que eu estou usando uma função de uma biblioteca de outra pessoa, tipo, eu não reinventei uma roda, não há uma linha 15 ou abaixo, eu mesmo não implementei uma função própria do strlen. Então, estou pelo menos praticando o que preguei. Mas ainda há uma imperfeição, e é realmente sutil. E você tem que pensar em como os loops funcionam. O que eu estou fazendo que não é super eficiente? Lá atrás? Sim, isso é um pouco sutil, mas se você pensar na definição básica de um loop for e lembrar quando eu destaquei as coisas na semana passada, o que acontece? Bem, a primeira coisa é que i fica definido para zero. Em seguida, verificamos a condição. Como verificamos a condição? Chamamos strlen em s, recebemos de volta uma resposta como 3, se for h, i, ponto de exclamação, e 0, se for menor que 3. Então, tudo bem. Então, imprimimos o caractere. Então, aumentamos i de 0 para 1. Verificamos novamente a condição. Como faço para verificar novamente a condição? Eu chamo strlen de s. Recebo de volta a mesma resposta, 3. Comparo 3 contra 1. Ainda estamos bem. Então imprimimos outro caractere. E fico incrementando de novo agora. Tenho 2. Verificamos a condição. Qual a condição? Bem, qual o comprimento da string? Ainda são 3. 2 ainda é menor que 3. Então continuo fazendo a mesma pergunta, meio que estupidamente, porque a string é, presumivelmente, nunca muda de comprimento. E de fato, toda vez que eu verificar essa condição, essa função vai ser chamada. E toda vez a resposta para hi vai ser 3. 3, 3. Então, é uma subotimação marginal, mas eu poderia fazer melhor, certo? Não faça várias perguntas para as quais você possa se lembrar da resposta. Então, como eu poderia me lembrar da resposta a essa pergunta e fazê-la apenas uma vez? Como que eu poderia me lembrar da resposta a essa pergunta? Lá atrás?
Isso, então guardar uma variável, certo? Essa tem sido a nossa resposta sempre que queremos manter algo por perto. Então, como eu poderia fazer isso? Bem, eu poderia fazer algo assim. Int, talvez, length igual a strlen de s. Então, eu posso simplesmente mudar essa chamada de função. Vou corrigir isso para ser comparando com o comprimento. E agora isso está ok. Porque agora strlen só é chamado uma vez, na linha 9. Eu estou reutilizando o valor dessa variável, também conhecido como length, de novo, e de novo, e de novo. Então, isso é mais eficiente. Acontece que loops for permitem que você declare várias variáveis ao mesmo tempo. Então, podemos fazer isso com um pouco mais de elegância, tudo em uma linha. E isso é apenas uma melhoria sintática. Eu poderia realmente fazer algo assim. N é igual a strlen de s, e então eu poderia simplesmente dizer n aqui, ou poderia chamá-lo de length. Mas, enquanto estou sendo sucinto, vou usar n para um número. Então agora é apenas uma mudança marginal, mas eu já declarei duas variáveis dentro do meu loop, i e n. I está definido como 0, n se estende até o comprimento da string de s. Mas agora, daqui para frente, todas as minhas verificações de condição são apenas comparações. I menos do que n, i menos do que n, e n nunca está mudando.